muito divertido brincar de slimes. E eu tenho muitas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu também amo brincar de slime. E eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ei, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 slime rodas. E você tem um montão de coisas legais. Será que você não pode trocar comigo? Ou, tira o olho da minha slime. São todas minhas e eu não vou dividir. Nossa, que egoísta. Eu só queria trocar com as minhas rosas. Mas tudo bem, eu fico com elas. Acho bom mesmo. Mas agora eu vou no banheiro bem rapidinho. É agora, eu tenho pouco tempo. Agora ela vai ficar sem. Quero ver ela achar aqui. Quem pegou as minhas slimes verdes? Que alguém pegou as minhas slimes. Olha quantas eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá faltando duas slimes. Foi você que pegou as minhas slimes? Eu não. Olha quantas slimes eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, é? Então vem aqui pra eu te mostrar uma coisa. Olha só quantas slimes eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu não tenho culpa se você não cuida das suas coisas. Ah, e eu vou pegar o último boss para brincar comigo. É agora. Ele acha que tá me enganando? Eu preciso esconder. Lá no meu quarto pegar brinquedos pra brincar com as minhas slimes. É agora! Essas amarelas são muito bonitas mesmo! Agora sim! A brincadeira tá completa! Cadê as minhas slimes amarelas? Agora ele passou dos limites. Ei, você pegou as minhas slimes? Eu não, foi você que pegou as minhas. Olha só, tá faltando 3. Foi você sim, e eu vou descobrir onde tá. Ai, não encontro ele. Não, você pegou a minha slime. Coisa. Eu peguei as suas slimes e escondi atrás da minha caixa da Barbie.
Desculpa! E eu também queria te confessar uma coisa. Eu peguei as suas slimes amarelas e as suas verdes e deixei na minha casa de Hot Wheels. Obrigada, irmão. Mas agora vamos brincar.